nós temos esse fenômeno histórico chamado revolução. Um movimento que visa destruir uma ordem de coisas ou derrubar um governo legítimo e substituí-los por um estado de coisas ou por um governo ilegítimo. Isso é uma revolução, em teoria. O que a revolução é? Esse fato, enquanto processo, que visa destruir a cristandade. Portanto, a civilização nascida da Santa Igreja Católica. Nascida em fonte primeira do preciosíssimo sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Essa é a civilização cristã. Há todo um processo que já leva 6 séculos para destruir a civilização cristã. E nesse processo nós estamos. Essa revolução é universal.